Ampliar a rede de atenção às urgências no país. Esse é o objetivo do Ministério da Saúde com o programa Saúde Toda Hora. A ideia é reorganizar e qualificar o atendimento de urgência e diminuir o número de pacientes nos hospitais. Samu DF, bom dia. Todo o trabalho começa aqui na central de atendimento. A ocorrência é registrada e transferida para um médico que decide se deve ou não enviar a ambulância. Esta manhã, Dona Maria Amélia passou mal e os vizinhos não tiveram dúvida. Logo chamaram o SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. Logo, de repente, dessa dor, começou uma tosse seca. Aí eu fiquei apavorada e chamei logo o SAMU. O SAMU é acionado pelo número 192. A equipe composta de médicos, enfermeiros e auxiliares de enfermagem é treinada para atender situações que vão desde suporte clínico até grandes traumas, como acidentes. As ambulâncias são equipadas com desfibrilador, cilindros de oxigênio, máquina de massagem cardíaca, maca e medicamentos. Dona Maria Amélia foi medicada no local e transferida para o hospital com suspeita de crise nos rins. Nós chamamos de tempo de ouro, né? Porque a gente consegue ter um bom prognóstico para o paciente que é bem atendido nesse primeiro momento das ocorrências. Então é essencial, nós conseguimos prestar um atendimento num primeiro momento e o prognóstico dele depois, intra-hospitalar, ele é bem melhorado em função do nosso atendimento. Para reorganizar e qualificar a rede de atenção às urgências, o Ministério da Saúde lançou o programa Saúde Toda Hora. Entre as novidades estão a Força Nacional de Saúde, com profissionais especializados em atendimento a vítimas de desastres naturais, atenção domiciliar para os pacientes do SUS com dificuldades de locomoção. Nos hospitais serão criadas as unidades coronárias, leitos de retaguarda e unidades de atenção ao acidente vascular cerebral. Além disso, o SAMU e as unidades de pronto atendimento receberão mais recursos para expandir e otimizar ainda mais o atendimento. Ao investir no atendimento de urgência, o governo espera reduzir o número de pacientes nos hospitais. A previsão do Ministério da Saúde é destinar 17 bilhões de reais para a implementação do programa nos próximos 4 anos. É um pacote extenso que nós negociamos com estados e municípios, com recursos adicionais expressivos, que também temos certeza que nos próximos 4 anos e alguns dos planejamentos até para 8 anos, dada a sua dimensão de mudança estrutural da saúde no Brasil, nós achamos que nesse período nós vamos ter uma nova realidade.